Você sabe quais são os prédios mais altos do Brasil e do mundo? Eu vou te mostrar agora. Chegando em Dubai, nos Emirados Árabes, o topo da lista e o topo do mundo. O Burj Khalifa é o mais alto, com 828 metros de altura. Ele demorou 6 anos para ser construído, entre 2004 e 2010. E lá dentro tem de tudo: escritório, parte comercial, hotel, apartamento, restaurante, tudo isso dividido em 163 andares. Na segunda posição, a gente tem o Merdeka 118, que fica em Kuala Lumpur, na Malásia. 118 não por acaso, é o número de andares que o Merdeka tem nos seus 678,9 de altura. Tem que ser preciso, né? Esse nome, que é um pouquinho estranho em português, em malaio significa independência. Ele fica do ladinho do local onde foi proclamada a independência do país, em 1957. E fechando esse pódio, a gente vai para Shanghai Tower, na China, que tem 632 metros de altura. Esse é um projeto que chama atenção não só pelo seu tamanho, mas também pela arquitetura, pelo design dele, feito justamente para enfrentar os fortes ventos da região. Aqui no Brasil, os números são um pouquinho mais modestos. O edifício mais alto fica em Balneário Camboriú, com 290 metros de altura e 84 andares. A One Tower é o segundo edifício mais alto da América do Sul. A segunda posição brasileira também fica na Praia Catarinense, com 280 metros de altura, mas em dose dupla. São duas torres da Yacht Residence Club, que tem os famosos que moram lá. Dizem que os apartamentos ali têm de Luan Santana, Neymar, um monte de estrela. Se você quiser ver a lista completa do Brasil e lá do exterior, dá uma passadinha lá em Nossa.